MC Tiozinho 1212 positivo servindo a Deus. Não tenha medo de mim, eu não faço nada, não agrido, não brigo, só palavras. Não tenha medo de mim, eu sei que te incomodo, mas estou no meu lugar, pode crer. Tu já tentou me derrubar, tu acha que saiu na vantagem? Covarde, aprenda a respeitar, aprenda a respeitar. Só lamento, é só tormento, sem entendimento, sem discernimento. É assim vazio, homem sem Deus. Tu acha que vai chegar a esculachar, mandar indireta no meu lugar? Se engana, ô fariseu, sentado assistindo esse filme. Te desejo o dobro de tudo aquilo que desejas pra mim. Isso mesmo, me critica, me ironiza, coitado revoltado, recalcado, sem Jesus.